Se você tem problema de ereção, de desejo, de ejaculação, qualquer desses distúrbios, procure ajuda. Primeiro passo: você pode estar desenvolvendo uma doença muito grave e o sintoma está sendo a sua ereção. Por exemplo, procure a ajuda do seu urologista para descartar qualquer problema orgânico, qualquer problema fisiológico. Quais são as causas dos problemas sexuais? Nós temos três tipos de causas, de modo geral: as fisiológicas, as psíquicas e as mistas. Primeiro passo é procurar o seu médico e procurar ajuda. De que forma? Fazendo os exames, descartando as causas orgânicas. Eu vou citar algumas: diabetes, hipertensão, e o principal deles é um problema cardíaco, que é sério. Eu vou citar agora um pouquinho das causas psíquicas: estresse, insegurança, medos, fobia, medo de desempenho, ejaculação rápida, que não foi tratada, métodos errados para controlar a ejaculação. Temos diversas causas aqui que nós poderíamos estar citando. A terceira hipótese, que são as causas mistas: você ter um problema orgânico e já ter desenvolvido algumas complicações psíquicas. A grande dica aqui é procurar um profissional competente, responsável e ético que possa te ajudar. Não sofra sozinho, procure ajuda. Se você gostou desse vídeo, compartilha, se inscreva. Nós vamos ter muitas dicas aqui importantes para a sua saúde sexual.